Fala galera, Alexandre Lepes aqui do canal Pronto Pro Jogo. E galera, no vídeo de hoje eu trago para vocês mais um vídeo de Monster Hunter World. E mais especificamente a gente vai falar sobre a armadura Gama do Nergigante. Sim, os insiders aí, os modders da vida já conseguiram vazar informações do último update que aconteceu no Monster Hunter World, o update 6.0, beleza? Então eu vou trazer para vocês aí os status e as skills já disponíveis da armadura Gama do Nergigante. Espero que vocês gostem. Quem puder dar aquela voadora de dois pés no like, ajuda demais aqui no YouTube. Se você não é inscrito, fica o convite para se inscrever. Se já é inscrito, não esquece do sininho. Segue lá no Twitter também, galera, para a gente trocar uma ideia. E quando o YouTube não avisar, o Twitter te avisa, beleza? Dito isso, sem mais delongas, vamos aí para as informações do vídeo. Bom galera, o Hex é um modder de Monster Hunter World. Normalmente ele faz alguns mods aí para a versão de Monster Hunter do PC e ele também consegue extrair várias informações do jogo mesmo antes da Capcom disponibilizá-las de forma oficial, beleza? Assim que chegou aí o update 6.0, que trouxe os eventos de The Witcher 3 e também algumas correções de bugs e tudo mais, ele já conseguiu aí extrair informações referente ao Nergigante Arctempered. Para quem não se lembra, a Capcom comentou que o Nergigante Arctempered vai ser o último monstro aí de evento disponibilizado antes da chegada de Iceborne. Porém, pelo que tudo indica, a Capcom já customizou aí a sua armadura e já disponibilizou no último update. Então, o Hex conseguiu vazar esses dados e a gente vai dar um confere agora. Então vamos começar a analisar as partes da armadura. O capacete Gama do Nergigante, ele vai ter uma base de defesa 72, vai ter dois slots nível 2, né? Outro capacete que tem dois slots nível 2 é o Gama do Teosta, né? O Kaiser Gama também tem dois slots, mas é focado mais no crítico. É uma outra opção também de dois slots que a gente vai ter para capacete agora. E basicamente ele vai vir com um nível de surto de vigor e um nível de agitador, né? Basicamente, o surto de vigor vai voltar a sua estamina mais rapidamente, né? Então é muito bom para quem usa Dual Blade, para quem usa arco, por exemplo, que tem um gasto muito grande na estamina. O surto de vigor já dá uma força, volta a estamina de forma mais rápida, né? E o agitador, que vai aumentar o seu ataque sempre que o monstro soltar um rugido, né? Sempre que o monstro rugir, basicamente você vai ficar mais forte. Ele vai vir com um nível. É uma skill bacana também de ser utilizada quando se faz aí uma build mais ofensiva para monstros que têm rugidos, ok? Então diria que essa parte vai ser utilizada aí principalmente nas Dual Blades e arcos, por exemplo. Agora o peitoral também tem uma base de defesa 72 e é interessante que ele tenha aí um slot nível 3, um nível 2 e um nível 1, né? Isso aí já ajuda demais. E ele tem máximo might, que na verdade é poder máximo aí para quem joga em português, e vai aumentar aí a sua afinidade em 10% quando a sua estamina estiver cheia, né? Então, essa skill é muito boa para ser utilizada aí na Great Sword, né? No Espadão, na Long Sword, para quem usa HBG, LBG, muito bom para conseguir chegar no 100% de afinidade, tá? Então, máximo might mais 3 slots aí, eu considero que esse peitoral é um peitoral muito bom para ser colocado nas builds. Eu gostei bastante. Pretendo utilizá-lo quando for lançado. Já os braceletes aqui de Nergigante Gama, a gente tem uma base de defesa 72, tem um slot nível 2 e dois slots nível 1, tem um nível de Part Breaker, que na verdade é o quebra-parte, né, em português, e um nível de Attack Boost. Isso aí pode ser bacana para quando você está precisando daquela parte de armadura para fechar quatro níveis de ataque, né? E aí você fica assim na dúvida, e aí, o que eu posso utilizar? Então aqui é uma ótima opção, por quê? Porque já te dá um nível de ataque, ainda tem três slots, né? E o Part Breaker vem de brinde.
Essa parte aqui, por exemplo, pode ser utilizada para atualizar as suas builds para o Arc Temperate Curve Tarot. Sim, porque você já vai ter um nível de Party Breaker, vai aumentar aí o seu atributo de ataque e ainda tem alguns slots de sobra para customizar suas skills. Então, vejo que essa parte vai cair bem nas builds de quebra-partes aí para curve, beleza? Vamos falar agora da cintura gama. A cintura gama basicamente tem 72 de defesa, tem um slot 3 e um slot de nível 1. Ele vem com poder máximo nível 1, como eu já comentei anteriormente, que melhora sua afinidade, e agitador também nível 1. Mais uma peça aí que pode ser utilizada também nas suas LBGs, HBGs, né? Vide que já tem um slot nível 3 que vai te ajudar também em caso de utilização de tiro disperso, tiro perfurante, por exemplo, que são joias de nível 3, beleza? Então, essa cintura e o peitoral pode ser utilizada em LBG, HBG, na Longsword, no espadão, por exemplo, em algumas builds mais ofensivas e focada também em ataque crítico, afinidade. E agora falando da última parte, que são as pernas gama da armadura Arctempered Energigante, é uma das peças mais interessantes, tá? Ela tem defesa também 72, 2 slots nível 2 e tem ataque boost nível 3. Olha só que bacana. Então, com duas partes dessa armadura, que é aí o bracelete e as pernas, você já consegue 4 níveis de ataque. Isso é ótimo também, essa combinação dessas duas partes aí já pode ser utilizadas em muitas builds. Você ganha ali um bônus de ataque e ainda ganha mais 5% de afinidade, né? Esses 4 de ataque normalmente são muito bons. E com mais um amuleto aí de ataque, você já consegue fechar 7 de ataque. Então, cara, eu gostei dessa armadura gama. As partes que eu mais gostei foram o peitoral, que tem aí 3 slots, que te dá a possibilidade de nível 3, 2 e 1, e um pouco também de afinidade, e as pernas com esse ataque boost aí, né, que é esse reforço de ataque nível 3 mais 2 slots nível 2. Muito boa essas partes. Como considerações finais, eu diria que essa armadura já é uma armadura meio que pré-Iceborne, né, já nos dá uma ideia do que vem por aí de dificuldade pela quantidade de slots e a generosidade também de slots, né, para personalização das nossas builds. Eu acho que já é uma dica do nível que a gente pode esperar no Master Rank aí de Iceborne, que é o novo nível que a Capcom já comentou que vai vir, né, um novo nível de dificuldade. E essa armadura já seria uma pré-Iceborne, né, uma armadura com maior customização para a gente conseguir superar os desafios que estão por vir, beleza? Então é isso, galera, basicamente o que eu queria trazer para vocês. Se vocês gostaram do vídeo, não esquece de dar aquela voadora de dois pés no like, que ajuda demais aqui no YouTube. Se você não é inscrito, fica o convite para se inscrever. Se já é inscrito, não esquece de assinar o sininho das notificações. E como eu falei, dá um pulo lá no Twitter também. Segue lá se quiser trocar uma ideia, mandar alguma dúvida, ficar por dentro de notícias de Monster Hunter World. Deixe aí nos comentários o que você achou da armadura, gostaria de saber a opinião de vocês. E é isso, eu vou ficando por aqui, espero ver vocês nos próximos vídeos. Um forte abraço, valeu e fui!